Conversando aqui com a Geninha e com vários colegas queridos e amigos aqui na casa da Geninha, a gente, de uma certa forma, resgata um pouco. Eu sei que essa palavra é uma palavra meio gasta, mas é aplicável, porque a gente resgata um pouco muito do que a gente perdeu na vida dessa artista, cuja obra, na realidade, permanece, no meu entender, dentro de uma esfera bastante íntima da vida dela. Como a Geninha teve uma vida extremamente ampla e diversificada e cheia de eventos interessantes, a gente dificilmente se dá conta de quão grande é a produção dela e, de uma certa forma, para muitos de nós, é bastante íntima, porque ela expôs pouco. A Geninha passou por todos os pontos-chave que caracterizam o que a gente pode chamar de uma carreira de artista plástico. Ela, inclusive, passou por fases, por linguagens diferentes. E às vezes organizar uma exposição para ela seria uma tarefa bastante árdua, porque há muitas variantes, vertentes e detalhes a serem considerados. Ela, por exemplo, é muito ligada ao material em que ela trabalha, porque ela é muito interessada ela é uma pessoa muito inteirada da indústria, da questão da indústria. E é uma pessoa muito inteirada também de todo o acervo e todo o repertório cultural da geração que ela representa tão extensamente, graças a Deus, a idade a que ela chegou. Mas o que permeia, talvez, pelas nossas conversas e pelo tudo que eu tenho visto, eu tive a oportunidade, inclusive, graças à organização dela, participar de um programa de ateliê na residência dela, onde ela já não mora, mas onde ela, na ocasião, morava, onde você morou. Linda, e onde você recebeu muita gente, houve palestras interessantíssimas, assim, num ambiente de conversa de ateliê mesmo, né? Houve cursos interessantíssimos nessas ocasiões, mas houve também uma troca muitíssimo importante, que também é uma coisa que caracteriza bastante a sua vida, que foi uma vida voltada essencialmente para a sociedade em que você viveu e os tempos em que você atuou de uma forma tão interessante, como um ser humano ligado à cultura do seu tempo. Mas, voltando à sua obra, procurando criar, digamos assim, identificar um denominador comum em todo o seu trabalho, eu vejo, inclusive, como foi dito, a questão do afeto e a ligação que a gente está identificando com a alma feminina, a maneira feminina de amar. Mas a maneira como você cuidou de tudo aquilo que compôs a sua vida muito rica, como tem dito os nossos amigos, é uma coisa que alimentou de uma maneira muito, muito real, muito concreta, muito profunda a sua arte, que é uma arte profundamente diversificada. Embora ela esteja muito ligada à questão do material, seja muito ligada ao modo como você encontra até aquela simbiose entre a forma feminina e elementos da natureza, a maneira como você trata muitíssimo, de uma forma muito rica de repertório, a questão material da arte, o que fica patente para mim é a relação de afeto entre pessoas e entre os próprios elementos da sua arte que representam pessoas. E principalmente a partir da mulher. A gente entende a palavra alma como sendo uma chave, talvez, uma pedra de toque para quaisquer discussões sobre a arte. E no seu caso, isso fica bastante patente. Você conseguiu elaborar, se não uma linguagem, também uma linguagem, mas principalmente um elemento-chave que caracteriza toda a sua obra. Nas figuras que estão em posição de dança, o modo como pende a cabeça, o modo como se abraçam, que é diferente em todas as obras, elas têm um elemento em comum, que é o surpreendente, é o gestual, é a expressão
a expressão espontânea do afeto. O que hoje se fala como sendo uma característica dos grandes artistas é a habilidade de ser elaborada uma linguagem universal a partir das mais variadas fontes de inspiração ou mais variadas proposituras. E a sua linguagem, para mim, é uma coisa bastante sutil, na medida em que ela representa uma característica comum em todas as suas obras, que é a identificação fácil por parte do interlocutor do elemento afeto, do elemento amor. Conversando com a Geninha, eu me dou conta do quanto a arte permeou a vida dela inteirinha. E me dou conta de uma generosidade extraordinária, porque a Geninha era principalmente vista como uma pessoa ligada à viabilização de projetos culturais na cidade. Ela recebia os amigos e os conhecidos da melhor maneira possível. E é humano a gente esquecer que existe um segundo lado na vida das pessoas. E a arte dela, que é profundamente consistente, permeou toda a vida dela. E a gente parando aqui, como estamos agora, olhando para trás, a gente se sente emocionado, quase culpado, de não ter se dado conta de toda a dimensão do que a gente está vendo. Mas faz parte da vida das pessoas, as pessoas dão o que a gente sabe receber. E ela deu tanto, está dando tanto, que tudo que a gente tem que fazer agora é se dar conta, do seguinte fato: de tudo que a gente está recebendo, há sempre uma segunda dimensão, há sempre um pouco mais.